Luciano Madureira, sejam todos bem-vindos, meu querido Acre, meu município querido, sou eu, comunicador da alegria, Márcio Farias, a partir de agora, chegando para comandar o programa Conexão 105 pela Rádio Aldeia FM, uma emissora do Sistema Público de Comunicação do Acre. E no programa de hoje, pessoal, nós vamos trazer o enfermeiro de Abreu, ele que é coordenador da Saúde do Homem aqui no município, que vai trazer uma mensagem de suma importância. Para você que mora nos locais mais longínquos, a gente antecipa que já agora, amanhã estará a saúde do homem na boca do Iago. Mas daqui a pouquinho quem vai falar isso pra gente é o enfermeiro Abreu, coordenador da saúde do homem municipal em nossa cidade. Aqui a pessoa cria um gadozinho, aí tem agricultura também, né? Também pesca muito, trabalha na roça. Chega cansado, mas vai atrás do futebol. Todo mundo gosta de futebol. Como eu havia prometido, vamos conversar agora com o enfermeiro de Abreu, ele que é o responsável pela saúde do homem no município de Sena Madureira. Abreu, primeiro bom dia, seja bem-vindo ao nosso programa. Bom dia, Márcio Farias, bom dia, ouvintes da Aldeia FM. É sempre um prazer estar aqui para divulgar as ações do município. Segunda edição do programa Saúde do Homem na comunidade Boca do Iaco, que estará acontecendo amanhã, né? Isso levando saúde aos homens, que é um pouco difícil se aproximar do serviço de saúde, mas estaremos ali naquela comunidade levando atendimento médico, levando vacina, levando atendimento de enfermagem, oferecendo os testes rápidos, né? Porque é a forma que a gente descobriu de aproximar esses homens do serviço de saúde. Como é que surgiu essa ideia de estar levantando, que hoje nós observamos que a saúde do homem deu um grande passo? Como é que surgiu isso, no início? A história do programa Saúde do Homem Sena Madureira, de 2012, em que o município fazia Novembro Azul. A partir de 2016, o município começou a ofertar atendimento em horário alternativo. Daí, em 2017, eu assistindo um jogo da Copa da Floresta, que é um momento que aglomera muito homem na beira do campo para jogar aquela bola, né? Eu vi que eu trabalhava com homens e eu precisava de uma forma de aglomerar esses homens. Foi daí que eu pensei de a gente juntar o esporte com a saúde. Nós homens não gostamos de ir nas unidades de saúde, né, Adriano? É comum o homem, em menor quantidade, frequentar o serviço de saúde. Mas através do esporte a gente viu que a gente consegue levar esse homem até o serviço de saúde, né? E como critério de participação nos jogos é a realização dos testes rápidos. É o que a gente vem divulgar à comunidade. Inclusive o senhor Marcelo Baiano tá ali na comunidade ouvindo o radinho. Estamos anunciando que amanhã nós estaremos aí levando a saúde e fazendo aquele torneio com vocês. Na sexta-feira nós fomos já para montar uma estrutura, já para deixar tudo pronto para o sábado, né? Levamos tenda, os banners já para deixar tudo organizadinho, levamos alguns materiais. E no sábado pela manhã fui junto com a minha equipe do Jovilho Alves e a equipe de apoio da Secretaria de Saúde, já para deixar tudo pronto para quando os médicos, enfermeiros, né, toda a equipe chegar para a gente oferecer esse atendimento para a comunidade. E eles ficaram muito felizes quando souberam desse projeto, né? Saúde do homem e o esporte. A gente tinha que ir para a cidade. Às vezes tinha que passar 2, 3 dias na cidade para conseguir uma consulta. E agora está batendo quase na porta da casa da gente. Graças a Deus por isso, né? Aí a gente que ouve rádio assim, aí um vai comentando para o outro. As pessoas vão sabendo. Aí quem não sabe a gente vai avisando. Através do rádio é que o pessoal vem para esse projeto da saúde do homem, que ouve mesmo de verdade, sabe o dia certo. E quando é antes das 7 horas, já tem time já preparado para participar desse evento. Para participar dos torneios
E para que o time seja cadastrado, ele tem que passar pelos testes rápidos, tem que passar pelos atendimentos de saúde oferecidos. Então, aquele homem que participa do campeonato ali de futebol, ele já está com a sua saúde, já com um pré-diagnóstico de alguma patologia que possa aparecer, alguma enfermidade. Homem acha que não adoece, né? Homem acha que não precisa ir no médico. Ele só vai quando não tem jeito mesmo, quando ele está com muita dor. Aí é que ele procura de última hora. A gente também, por estar no estado do Acre, nós temos uma população indígena. Então a gente convidou também o DSEI, que é o Departamento de Saúde Indígena, aqui da região, para participar do programa Saúde do Homem, só com os índios, e bem aceito, graças a Deus, a população indígena participou e foi bem legal. Várias equipes participaram. Eu, com a minha equipe, fui uma grande campeã. Então foi um dia assim de lazer, que é por isso que eu apoio a Saúde do Homem, porque é divertição, é alegria, é um dia de lazer para aquelas pessoas que trabalham todos os dias. Vários exames foram feitos. Infelizmente, a gente tem muito casos de hepatite, principalmente a hepatite B. Então, a gente conseguiu detectar bastante casos de hepatite e sífilis. Realizamos 7 PCCU, um pré-natal, atendimento médico, foram mais de 100 pessoas foram consultadas ontem. Porque esse projeto, ele não leva só o cuidado para o homem, sim para toda a família, onde podemos ofertar vacinas, todas as vacinas, o cadastramento do Bolsa Família, testes rápidos de hepatite B, hepatite C, HIV e sífilis, e a distribuição de medicamentos. E ali tem uma forma de distração. Eles participam, as esposas, os filhos estão ali torcendo junto, assistindo, então é um grande evento. Se tivesse todos os domingos seria bom, mas tem várias comunidades para fazer, então é um projeto sensacional que não pode parar de maneira nenhuma. O lema principal é que não importa o tipo de homem que você é, seja do tipo que cuida da saúde.